O atendimento agora começa assim com ligações para agendamentos. Os hemonúcleos do Paraná não param, mas para atender às normas de segurança estabelecidas pelo Ministério da Saúde, é preciso cautela. E essa foi uma das alternativas encontradas. Nós não podemos parar. Os hospitais, os serviços de saúde não vão parar e nós aqui também não. Precisamos manter o abastecimento de hemocomponentes aos hospitais. Então, para isso, para garantir a segurança do doador que vem até aqui, evitar qualquer tipo de aglomeração, nós iniciamos o atendimento por agendamento. Em meio à pandemia de coronavírus, os cuidados na triagem também estão sendo redobrados. Nós também já preparamos a nossa estrutura física para isso. Distanciamos as cadeiras da espera, as cadeiras de coleta, aumentamos o fluxo de higienização de todos os materiais, estamos disponibilizando álcool 70 em vários pontos aqui do hemonúcleo para a higienização das mãos, para garantir a segurança do doador. A coleta de sangue não pode parar, por isso algumas medidas foram adotadas. Cada doação é importante e pode salvar até 4 vidas. Algo muito importante em um momento como esse, de pandemia de coronavírus. A Elaine é doadora há 7 anos. Mesmo em meio a tanta preocupação, ela decidiu sair de casa e fazer a sua parte. Eu acho bem importante, principalmente nessa época conturbada, fazer a doação, porque os hospitais ainda precisam de doação de sangue. Não é só o coronavírus, tem muitas outras coisas agora que continuam acontecendo, então é bem importante a doação da gente. O Hemonúcleo tem ligado e agendado com quem já é doador. Mas se você nunca doou e quer contribuir voluntariamente, pode ligar para o Hemonúcleo de Pato Branco no telefone 46-3225-1014.